As lareiras a álcool com Suflama são bonitas e práticas. Funcionam com qualquer tipo de álcool de graduação superior a 90 graus, como o álcool comum de limpeza. O abastecimento deve ser feito com um funil, sempre com a lareira fria. Jamais tente reabastecer com a lareira acesa ou ainda quente. Para acendê-la, use a haste metálica. Molhe sua ponta no álcool, acenda a ponta da haste longe da boca da lareira e depois aproxime-a da câmara com o álcool. Pronto, está acesa. Para apagar, basta fechar a tampa usando a haste metálica. Para reabastecer, espere um mínimo de 20 minutos com ela apagada. Viu? É simples e seguro. Lareiras com Suflama. A arte e o prazer do fogo também há álcool.